E a Polícia Federal e equipes do Palácio do Planalto estão trabalhando para preparar o gabinete presidencial para a chegada de Lula. O presidente, que segue hospedado em um hotel em Brasília, deve assumir as sedes do Poder Executivo nos próximos dias. Quem conta pra gente é a repórter Yasmin Costa. O presidente Lula fez uma visita no final desta terça-feira ao gabinete presidencial no Palácio do Planalto para verificar o espaço. O chefe do executivo quer fazer uma reforma no ambiente antes de ocupar definitivamente. Enquanto isso, Lula segue hospedado em um hotel em Brasília, de onde está despachando os primeiros atos do governo. A Polícia Federal também está fazendo uma varredura no Palácio do Planalto. O procedimento é de praxe e a intenção é garantir que não haja grampos e escutas espalhados pelo local, além de qualquer tipo de objeto que possa oferecer perigo ao presidente e às autoridades que frequentam o palácio. Apesar da polícia não ter finalizado o serviço, alguns ministros palacianos, como Rui Costa, da Casa Civil, já estão ocupando os gabinetes. A expectativa é que Lula comece a despachar do gabinete do Palácio do Planalto quando todo o espaço do prédio passar pela inspeção. O procedimento deve ser finalizado no final desta semana. Quando o trabalho terminar no Planalto, os agentes da PF começam a varredura no Palácio da Alvorada, residência oficial da Presidência da República. Pois é, Roberto Mota, gostaríamos de escutá-lo acerca desse processo de varredura no Palácio do Planalto. Isso lhe parece comum numa troca de governo ou lhe causa estranheza, espécie? Não, isso é uma coisa absolutamente comum. Isso se faz até quando se troca um ocupante de um cargo dentro do mesmo governo. Isso faz parte dos procedimentos de segurança. Eu só queria voltar aqui ao tema ambiental, porque a gente viu a Amanda exemplificando exatamente o que eu falei, né? Pega uma série de narrativas sem referências, sem bases, fala de satélite, fala de destruição e joga isso aí como se fosse verdades absolutas. Eu tenho os números aqui na minha frente. As queimadas no governo do PT foram 430 mil quilômetros quadrados por ano. No governo Bolsonaro foram reduzidas para 190 mil quilômetros quadrados por ano. 190 mil quilômetros é menos da metade de 430 mil quilômetros. Tá? A questão do desarmamento, do desmatamento no governo do PT era 20 mil quilômetros quadrados por ano. O governo do presidente Bolsonaro caiu para 11 mil quilômetros quadrados por ano. Isso são os tais satélites que mostram. Claro que são satélites. Ninguém vai lá no meio da Amazônia com fita métrica medir nada. Em relação à questão das minorias que a Amanda colocou aí, como se o governo Bolsonaro, e ela quase que disse exatamente isso, né, tivesse um plano para exterminar as minorias, é outra narrativa. Já dizia Nelson Rodrigues: no Brasil você só pode ser intelectual, artista, cineasta, arquiteto, ciclista, mata mosquito com a permissão da esquerda. No Brasil você só pode ser minoria se a esquerda permitir. A esquerda resolveu reivindicar o monopólio de várias pautas. É meio ambiente, só a esquerda pode defender o meio ambiente. Direitos humanos, só a esquerda pode defender os direitos humanos. A mesma coisa com as minorias. Só a esquerda tem a autoridade de dizer quem pertence ou não à minoria. A gente já viu que toda pessoa que pertence a uma minoria tem que ser de esquerda. Se ela não for de esquerda, ela é acusada, ela é atacada. Nós já vimos isso várias vezes. Ela fica sujeita a ataques preconceituosos da própria esquerda. Não vou nem repetir aqui os termos, né, que são usados, mas nós vimos, só para citar um caso recente, né, nós vimos o caso de um índio que não era de esquerda, não era daqueles índios que repetem os mesmos chavões progressistas. Esse índio foi preso e nada aconteceu. Você não viu uma palavra das entidades da esquerda ligadas à causa indígena. Se esse índio tivesse sido um daqueles índios certificados, aprovados, né, pela esquerda, isso aí já teria tido repercussão internacional, já teria gente fazendo protesto em frente à ONU.
Então, essa é a verdade. E para quem ainda acredita nessa besteira de que esquerda protege minorias, eu faço uma sugestão: vá até a Rússia, vá a Cuba, vá à China, vá à Venezuela e verifique como as minorias, os povos originários, são tratados por lá. Amanda? Não precisa nem verificar tudo isso, né, Mota? É só voltar atrás e ver todas as declarações e o que foi feito durante o governo Bolsonaro para saber como as minorias foram tratadas, como a minoria, como os negros, que aliás não são nem minorias, são a maioria da nossa população, foram tratados pela Fundação Palmares, pelo seu Sérgio Camargo, como as pessoas dos direitos humanos foram tratadas, como as mulheres foram tratadas. O presidente Bolsonaro já defendeu abertamente que as mulheres devem ganhar menos do que os homens porque ficam grávidas e têm um tempo de licença maternidade. É só ver como todas essas minorias, que aliás, minorias às vezes é um termo equivocado, porque são maiorias da população, como mulheres e negros, foram tratados e maltratados ao longo desse governo. Não é à toa que a maior dificuldade do presidente Bolsonaro era justamente entre o eleitorado feminino, que ele tentou se aproximar depois por meio da sua mulher, Michele Bolsonaro. Colocou-a para conversar não somente com o eleitorado evangélico, mas com o eleitorado feminino também. São essas, justamente essas minorias ou maiorias, que voltam a ganhar perspectiva e voltam a ganhar protagonismo no governo Lula. Quanto aos seus dados do meio ambiente, temo em lhe informar que eles estão equivocados. Estou aqui com todos os dados do INPE. O que eu disse é que o desmatamento chegou ao seu ápice em 2004, justamente como consta aqui nos dados de satélite, exatamente com 27.772 km² de floresta desmatadas. E a partir daí, você teve uma política, a partir do Ministério de Marina Silva, no primeiro governo Lula, de redução desse desmatamento, e houve uma redução drástica do desmatamento, dos 27 mil quilômetros em 2004 para 7 mil quilômetros em 2010, 6 mil quilômetros em 2011 e 4 mil quilômetros em 2012. E a partir daí passa a aumentar gradativamente. Foi exatamente a minha fala aqui. E depois ele acelera no governo Bolsonaro, porque em 2018 estava em 7.500 km², depois foi para 10 mil quilômetros em 2019, 10.851 em 2020, 13 mil em 2021 e depois cai um pouquinho para 11 mil. Ou seja, acima de 10 mil km², exatamente como eu disse, nos 4 anos de gestão Bolsonaro. Ou seja, você tem uma aceleração do desmatamento. E é só... isso está registrado nos anais da história, para quem quiser ler, ouvir, rever, reler, todas as declarações deste governo, a destruição do meio ambiente, a complacência com madeireiros, com grileiros, com garimpeiros e a pouca afeição a fiscais, a pessoas fiscais concursados, com enorme experiência no setor do IBAMA, do ICMBio, o desmantelamento desses órgãos, o desprestígio com que foi tratado o meio ambiente. Isso é reconhecido pelo resto do mundo. Por isso é preciso rever essas políticas, por isso todas essas portarias, decretos e medidas provisórias, justamente para desfazer esse arcabouço, esse retrocesso civilizatório nessas áreas que representou o governo Bolsonaro. Então, tenho certeza que mulheres, negros, povos originários e ambientalistas estão muito felizes a partir do dia 1º de janeiro.